Cabelos danificados pelo verão? A solução é ir mais a fundo. Novo Elseve Reparação Total 5 Extra Profundo. A única linha que reestrutura profundamente o cabelo. Revolução com Lacmil, ativo que penetra nas 10 camadas do fio. Os 5 danos extremos são combatidos. 74% das pontas duplas são seladas. Meu cabelo como novo, num instante. Revele seu cabelo mais extraordinário. 5 problemas, uma solução. Novo Elseve Reparação Total 5 Extra Profundo, de L'Oréal Paris. Porque você vale muito.